Tudo bem? Como é que vocês estão? Tô aqui, gente, para uma collab incrível que eu vou fazer com a Tainá. Inclusive, vou deixar já o arroba dela aqui para vocês conhecerem e também o YouTube aqui na caixinha de informações. Eu e a Tainá vamos fazer um desafio limpando a casa em uma hora. Será que a gente dá conta? Meu Deus, é muita coisa. A Tainá vai limpar a casa toda dela, mas eu vou limpar o andar de baixo da minha casa, porque minha casa é um duplex, é algo muito grande. E aí a gente combinou que o espaço que eu tenho aqui embaixo é praticamente o espaço do apartamento dela. Então a gente combinou que eu limparia o andar de baixo, que é a minha sala, o meu lavabo e a minha cozinha. Vocês vão ver que aqui é tudo muito grande, então não teria como eu limpar a casa toda. Senão, gente, eu precisaria assim de umas 8 horas de faxina para dar conta. Vou pedir para você já se inscrever nesse canal, principalmente se você tá chegando agora aqui no canal por esse vídeo, se inscreve aqui e ativa o sininho. Temos vídeo quase todos os dias, então assim, você vai ser super, super bem-vindo aqui. E também me segue lá no Insta, onde a gente tá sempre batendo papo, lá no meu perfil pessoal e falando muito sobre produto de beleza no Produtinhos da Tami. Vou deixar para vocês aqui embaixo. E, gente, será que vou dar conta? É muita coisa para fazer. Quero limpar a sala, vou mostrar como é que tá, organizar, aspirar, passar pano, limpar banheiro, limpar cozinha, limpar tudo. É muita coisa, hein? Será que a gente dá conta em uma hora? Já vai lá no canal da Tainá conferir se ela deu conta de limpar o apartamento em uma hora também. Bom, aqui eu já peguei os meus apetrechos, o meu tripézinho, que vai ser o que vai segurar vocês me assistindo. Aqui eu já peguei dois baldes, porque eu já vou mostrar como aqui é grande, então eu sempre passo um balde na cozinha e um balde na sala. Então eu já peguei os dois, porque como não vai dar tempo de eu ficar trocando a água, já deixei pronto. Aqui também já peguei produto para limpar banheiro, o espanador de tirar o pó, esponjinha, tudo ok. E aqui meus dois aspiradores. Eu uso esse daqui, gente, que é da Electrolux. Eu uso ele para aspirar tapete e sofá. E eu uso esse com fio aqui da Britânia para aspirar o piso. Então aqui eu tenho um lavabo, como eu falei para vocês. Olha o tamanho dessa sala, gente. Socorro! É muito grande. Tem coisa para organizar, coisa para guardar. Então, ó. Tapete, sofá para aspirar também. Aqui é tudo muito grande. E aí, gente, vindo para cá, tem a cozinha, que também é muito grande para limpar. Então eu quero organizar, quero deixar tudo arrumadinho. Eu quase não tenho louça suja, graças a Deus, porque ontem eu acabei lavando e não sujei mais, então tenho só uma jarra para lavar, mas eu quero ver se eu consigo guardar isso daqui. E aí, gente, claro, né? Tirar o pó, passar aspirador, passar pano, tudo aqui, ó, tudo arrumadinho. Ajeitar essas coisas aqui em cima do micro-ondas também. Ajeitar meu grill. E é isso, gente. Bora lá? Então, gente, estou aqui prontíssima. Vou colocar a câmera no tripé. Eu tô gravando sozinha hoje, então, assim, vou ter que dar um jeito de arrastar vocês aqui pela casa toda enquanto o tempo vai estar rodando, ó. Vou colocar. Ui, tá dando reflexo, né? Não sei se vai dar pra ver, mas eu coloquei aqui, ó, uma hora de tempo. Dá pra ver? Acho que não, né? Aí. Uma hora de tempo pra gente fazer essa faxina valer a pena, gente. Então bora lá, vou dar o play aqui, mostrar pra vocês. E aí vocês vão acompanhando tudo daí. Bora. You wanna ride on my wave, just because it's fun. You wanna be in my space, too close to the sun. Don't seem to care if it's safe. Well, that makes two of us. I'm so insane, so insane, and you like it. But you haven't seen anything yet. Now you're just beginning your trip to regrets. You might think you know me, but soon you forget. I'm too insane, and you know it. You got to learn to like me again and again. When I'm not, just to mess you up. I won't be home when you want, and I won't pick up. You'll spend your
o'clock, you go insane, and I like it. But you haven't seen all of me yet. Now I'm just beginning, your work in progress. You might think you know me, but soon you forget. I'm too insane, and you know it. You got to learn to like me again. Keep moving like the river goes, baby.
faltam 4, deixa eu abrir aqui na tela que é melhor. 4 minutos e 20 pra acabar meu tempo. Então eu consegui fazer a faxina em 56 minutos, né? Gente, não é fácil. Eu vou me recompor e já venho. Agora sim, recuperada. Consigo respirar, consigo falar com vocês. Gente, que pauleira, hein? É claro que assim, daria pra fazer algo muito mais caprichado se eu tivesse muito mais tempo, né? Mas como a gente não tem tanto tempo assim, é uma faxina rapidona. Aqui em casa, geralmente, a gente faz faxina 2 vezes por semana. Na sexta-feira é aquela faxina de virar a casa de perna pro ar, afasta tudo, arreda sofá, fogão, geladeira e tudo que tem direito. Aquela faxina pesada mesmo. E geralmente, na segunda ou terça-feira, eu faço essa faxina que eu mostrei pra vocês. Que é mais colocar as coisas no lugar, tirar o pó, passar um pano e deixar tudo em dia. Claro que eu poderia ter feito muito melhor, mas o tempo era curto, gente. Minha casa é muito grande, quem dirá se eu limpasse o andar de cima. Mas olha só, vou mostrar como é que ficou, é claro. E se você se inscrever aqui no canal, eu tô sempre postando pra vocês vídeos de faxina e organização. Então nesse vídeo não tem o andar de cima, mas eu estou sempre postando as coisas que eu organizo, enfim, coisas de dia a dia, dona de casa, vida real mesmo. Então seja muito bem-vindo, tá bom? Ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo. E agora vamos ver como é que ficou essa casa. Então, ó, a sala está assim, ajeitei o sofá, tirei o pó das almofadas também, ajeitei o tapete. Ali está o tripé que vocês estavam me assistindo, tirei o pó daqui também, tudo certo, ó. Aqui tem um espelho que não deu tempo de limpar porque eu fui fazendo assim tudo por prioridades, né? Nos 5 minutinhos teria dado tempo de limpar o espelho? Teria, mas aí eu esqueci do espelho e passou. Então aqui a minha mesa organizadinho, ó o chão como tá brilhando, gente, que coisa mais linda. Aí aqui a gente sempre deixa essa grade, porque às vezes... Eu tenho 2 cachorrinhos, né? Não sei se vocês sabem, pra quem já acompanha o canal, conhece Pérola e Canela. Eles estão lá fora agora. Mas às vezes a gente coloca a grade aqui pra eles não irem pra cozinha ou pra eles não subirem no andar de cima. E aí aqui também, ó, já deixei tudo organizadinho no banheiro, gente. Tudo certinho. Aqui na cozinha, troquei a toalha... Aqui, opa, ó, esqueci aqui de colocar o tapete, então ficou. Mas aqui também tirei o pó, organizei. Aqui são alguns remedinhos e vitaminas que eu tomo. E dei jeito de guardar tudo, até lavei e sequei a loucinha que tava ali. Eu não limpei o fogão por cima, porque ele não tá sujo, tá, gente? Ele tá limpinho. E aí eu só limpei ele aqui... Por fora, porque ele tava com respingo de coisa, então realmente aqui ele tava sujo. Agora, claro, né, ficou tudo aqui as coisas, então eu vou dar uma organizada ali, mas como a lavanderia não tava no projeto da limpeza, não precisou. Ajeitei tudo aqui e ficou tudo em ordem, gente, só falta realmente eu estender o tapetinho aqui na frente da pia. Gente, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Vai lá no canal da Tainá, vê se ela conseguiu limpar tudo em 1 hora. Gente, é sofrido, viu? Meu Deus do céu. Você tem que correr e assim, às vezes você pensa, vai dar tempo de fazer isso? Não vai. Será que eu faço? Será que eu não faço? É assim mesmo, gente, faz desafio aí na sua casa também, tá bom? Porque é muito legal, às vezes, pra tipo assim, às vezes você não tem tempo de fazer com muito, né, com tudo detalhado, com muito tempo sobrando, então esses desafios são bem legais, porque, ó, consegui organizar todo o andar de baixo com apenas 1 hora. Eu achei que não fosse dar conta, viu? Mas, ó, me superei. Um super beijo, Deus abençoe vocês, se inscreva no canal, me siga no Insta e até o próximo vídeo. Tchau!